Graças a Deus, essa rica oportunidade que Ele tem nos concedido. É bom estarmos aqui reunidos. Nós agradecemos, né, todo o esforço que vocês estão aqui. Um Deus abençoe para os irmãos que estão em conexão através da internet e que estarão conosco se o nosso Deus nos permitir amanhã. É uma grande festa. Ontem, maravilhosamente, Deus derramou o seu poder, mas Ele tem mais, né? Fala para o seu irmão, Ele tem mais ainda. Ele tem muito mais. Aleluia! E Ele é o alimento. A nossa alma se alimenta dEle, né? Da palavra. Amém? Ré maior, irmão Leonai. Pode a porta fechar. Pode a porta fechar e minha alma chorar, mas estou comendo do pão vivo, do pão vivo, do pão vivo. Pode alguém me dizer, chuva não haverá, mas estou comendo do pão vivo, do pão vivo, do pão vivo. Pode a porta fechar, vai lá. Pode a porta fechar e minha... Se você descer, se colocar em pé. Se coloca em pé. Adore a Ele. A presença dEle é real em nosso meio. Ele é o pão vivo. Do pão vivo. Do pão vivo. Pode alguém. Pode alguém me dizer... Não importa, vai. Chuva não. Pode dizer o que quiser pra você, irmão. Mas estou comendo. Estamos sendo alimentados. Aleluia! Do pão vivo. Do pão vivo. Do como nuvem sem águas, como a estrela errante
na negrura das trevas. Nunca retire. Nunca retire de mim, Senhor, pois eu seria como nuvem sem água, como a estrela errante na negrura das trevas. Não posso, não posso. Não posso. Não podemos. Obrigado, Senhor Jesus. Aleluia. Não posso viver sem o teu. Estamos comendo desse pão. Aleluia. Estou comendo desse pão. Ele é a salvação. O seu nome é Jesus. Estou comendo desse pão. Ele é a salvação. O seu nome é Jesus. Só a igreja. Fala que você não pode. Só a igreja. Não posso. Aleluia. Viver sem o teu. Mais uma vez, não posso viver sem. Vai solando em cima, irmão Marco, vai orando. Bondoso Pai Celestial, nós agradecemos a Ti, ó Deus, porque nós cremos que nós não podemos viver, ó Pai, sem o Teu alimento, ó Pai. Não podemos viver sem os Teus ensinamentos, ó Pai. Sendo assim, ó Deus, abençoe este povo que aqui se encontra, ó Pai. Este povo que tem se esforçado para estar aqui esta noite, ó Deus. Aquele que porventura ainda há de chegar, ó Pai. Aqueles que estão na rodovia, na estrada, ó Deus. Que o Senhor possa derramar as bênçãos dos altos céus, ó Pai, sobre cada irmão que aqui se encontra, ó Pai. Se houver alguém desanimado, alguém sem forças para caminhar, ó Pai, que o pão vivo possa ser o alimento nesta noite e que nós possamos sair daqui ricamente abençoado, ó Pai. Nós te pedimos e te agradecemos. Não posso viver sem o teu pão. Não posso poder aceitar, irmão. Aleluia. Ele é maravilhoso. Ele é digno de todo o nosso louvor. Então, como dissemos, né, aprendemos, nós somos criadores de atmosfera. A nossa expectativa é grandíssima. Quem está com a expectativa grande? Porque coisas poderosas o Senhor falará no nosso meio. Por toda a minha vida, eu desejo adorá-lo. Amém? Só o maior. Louvado seja o nome do Senhor. Em seguida, a irmã Daiane de Birigui louvará o Senhor Jesus. Já esteja pronta, tá? Por toda a minha vida, ó Senhor, te louvarei.
pois seu fôlego é minha vida. E nunca me cansarei. Posso ouvir a tua voz, é mais doce do que o mel. Aleluia! Que me tira dessa voz. Ele nos tira, aleluia! E me leva até o céu. Já vi fogo e terremoto, vento forte que passou. Ei, glória! Já vi quantas coisas passamos para chegar aqui. Aleluia! Mas sua voz me acalmou. Aleluia. Toda ordem às estrelas e ao mar os seus limites. E glória. Eu me sinto tão seguro. Nos seus braços altíssimos. Não há nada que nos impede, irmão. Aleluia. Não há fé. Aleluia. Nem porta que se feche diante da sua voz. Não há doença. Aquele que tudo criou, pois sua palavra é pura, escudo para os que dele por toda minha vida, ó Senhor, te louvarei. Louvado seja o seu nome, Senhor. Louvado seja o seu nome. Louvado seja o seu nome. E nunca me cansarei. Posso ouvir a tua voz, é mais doce do que o mel, que me tira desta prova e me leva até. E fogo e terremoto, vento forte que passou. Já vivi tantos perigos, mas sua voz me acalmou. Toda ordem às estrelas e ao mar os seus limites. E glória a Deus. Eu me sinto tão seguro. Ele é digno de
louvor. Estamos seguros. Aleluia. Não há ferrolho, nem porta e se feche diante da tua voz. Não há doença, aleluia, nem culpa que fique de pé diante de nós. Mais uma vez, é só a igreja agora. Solta sua voz aí, igual. Não há ferrolho. Aleluia! Nem portas. Ora, sim, Jesus. Que se feche da sua voz. Não há doença. Senhor. Nem culpa. Mas está com a mão no arado, mesmo estando já cansado, é soldado lutador. Suas forças se acabaram, já não tem tanto vigor, mas só fala verdade, não é soldado covarde, obedece ao seu Senhor. Mesmo quase sem poder, nunca para de lutar. O que não podes fazer de alguém pra lhe ajudar. Jamais pense em desistir, pois trabalha com prazer, sofre como um bom soldado, mesmo estando já cansado, quer lutar até morrer. Pense em descansar, ofegante ele vai, sua chama não se apaga, pela obra o amor do seu coração não sai.
quantas vezes já chorou. Mas arma ele possui. Se no campo ele tombar, consegue se levantar com a ajuda de Jesus. Deus, Deus continue abençoando a nossa irmã. Que a paz bendita do nosso Deus seja com cada um dos nossos irmãos. Amém. Aleluia. Ontem foi feita uma promessa e hoje você tem que tomar posse. E amanhã chegaremos a Canaã. Glória a Deus. Então, tome posse da promessa que foi dada. Aleluia. Após este hino, nós ouviremos a irmã Maristela. Eu tomo posse, vamos cantar, louvar o nosso Deus com este hino. Aleluia, sim maior. Glória a Deus. Eu preciso aprender, tomar posse das minhas promessas e mover as montanhas e montes pela minha fé. Superar minhas lutas e provas com amor e sem pressa, e usando sempre a esperança, vou estar de pé. Eu não posso esquecer, eu não posso esquecer que Jesus já me deu a certeza. As bênçãos do Pai já são minhas. E as bênçãos do Pai já são minhas. E se eu posso crer, o Calvário já foi conquistado. O Calvário já foi conquistado. As minhas riquezas. E o que Deus já me deu, tomo posse. Não vou perder. Eu tomo posse da paz e alegria. Eu tomo posse da sabedoria. Eu tomo posse da bênção completa. Eu tomo posse das portas abertas. Eu tomo posse da cura e da vida. Eu tomo posse do fim das feridas. Eu tomo posse do amor e o perdão. Eu tomo posse dessa salvação. Eu tomo posse. Tome posse, meu irmão. Eu tomo posse. Eu tomo posse do que Deus me deu. Eu tomo posse como filho seu. Eu tomo posse. Eu não posso esquecer de Jesus.
do Pai já são minhas, e se eu posso crer, somente crer. O Calvário já foi conquistado, as minhas riquezas, então tome posse. E o que Deus já me deu, tomo posse, e não vou perder. Não entregue a sua bênção. Eu tomo posse da paz e alegria. Eu tomo posse da sabedoria. Eu tomo posse. Aleluia! Eu tomo posse. Glória a Deus! Eu tomo posse da cura e da... Tome posse. Você está sendo curado nessa noite. Segure a bênção. É sua, meu irmão. Eu tomo posse do amor e o perdão. Eu tomo posse dessa salvação. Diga. Eu tomo posse. Eu tomo posse. Eu tomo posse do que Deus me deu. Eu tomo posse como filho seu. Eu tomo posse. Diga. Eu tomo. Não entregue a sua bênção para Satanás. Não entregue. A bênção é sua. A bênção é sua. Eu tomo posse como filho seu. Eu tomo posse. Diga pra Deus. Eu tomo posse. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Nas mãos do Senhor está.
Deus, aleluia. Irmão João Francisco. Irmão João Francisco, vem dar o seu boa noite aqui. E após o irmão João Francisco, daremos lugar às ofertas. Aleluia. Boa noite a todos, na paz gloriosa de Jesus Cristo. Muito alegre-me estar aqui hoje, porque foi aqui em Lins que eu comecei, em 77, crendo nesta mensagem que nos prepara para o arrebatamento. Irmão João Francisco Gomes, ao lado do pastor Luiz Mendes e o pastor Paulo, na cidade de Birigui. Deus abençoe, irmão João. Aleluia. Teremos lugar às ofertas. Amém. Glória a Deus. Glória a Deus. Amém. Então eu convido a igreja a colocar em pé. Agora nós vamos clamar ao Senhor para mandar o seu poder, como estamos clamando. Cadê minha lotei? Mi maior. Senhor, mande já o seu poder. E nós vamos seguindo a sequência aqui. Amém. Senhor, manda já o seu poder. Senhor, manda já o seu poder. Na hora não é feliz, não é feliz, não é feliz, mas o crente que ora, ele é feliz, ele é feliz. Vamos encher, ele é feliz. Vamos, vamos, vamos encher essa casa de alegria. Vamos cantar sem nunca murmurar. Vamos falar de Cristo noite e dia. Igreja, alegria espalha. Vamos, vamos, vamos encher essa casa de alegria. Vamos falar sem nunca murmurar. Vamos falar de Cristo noite e dia. Eu lutarei e vencerei o inimigo. Eu lutarei e vencerei o inimigo. Lutarei e vencerei o inimigo com essa espada. Com essa espada eu vou lutar.
lá nos montes da glória. Cantaremos, gritaremos, viveremos sem salir. Brilharemos essa terra de Deus e glória. Cantaremos lá nos montes do céu. Sim, eu subirei, assim, irmão. Sim, eu subirei, oh glória. Levante suas mãos. Vai adorando a presença dele em nosso meio. Todos prontos numa dessa manhã, quando com santos estaremos reunidos, falaremos de como temos vencido, e o melhor é que viveremos todos juntos. Sim, eu subirei. Sim, eu subirei. Oh, glória. Sim, eu subirei. Esse eco de aleluia, eu subirei. Estão ouvindo esse eco de aleluia, aleluia. Esse barulhão de glória a Deus, glória a Deus. Anda aqui na terra sem virar, ainda continua lá no céu. Estão ouvindo. Uma coisa estou sentindo aqui. Uma coisa estou sentindo aqui. Ele está. E Deus está neste lugar. Aleluia. Uma coisa estou sentindo aqui agora. E Deus está neste lugar. Deus está neste lugar. Neste lugar. Podeis assentar. Aleluia. A paz do Senhor Jesus Cristo seja com todos. Amém. Bom, Michel, já está no ar já ou não? Ainda não, né? Mas vamos levantar as nossas mãos a favor do irmão Miguel. Que Deus continue abençoando ele, recuperando. Ele não precisou, ficou internado, graças a Deus, e eu creio que amanhã ele estará conosco aqui, amém? Aleluia! Aleluia! Já estão vários irmãos conosco aqui em Lins, nós temos irmãos de Três Lagoas, Sul de Minuci, me ajudam aí, Araçatuba, Birigui, Sorocaba, Ribeirão Preto, Guaraçaí, Uberlândia, Cafelândia, Ribeirão Preto já falou, Marília, o irmão ali, Manduri, mais alguém? Na verdade, amanhã vão concentrar as caravanas. Estão saindo caravanas de várias cidades. Birigui, Araçatuba, Três Lagoas, né, pastor? Rubiácia, tem? Amanhã nós vamos encher isso aqui, em nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Eu estou vendo as filhas da irmã Silvia lá atrás. Levante as mãos. Isso. O irmão Silmar veio?
Não, não veio, né? Nós vamos orar por ele também. Aleluia, nós vamos para os pedidos de oração. São vários nomes que nós temos aqui. E eu quero pedir para o irmão João de Birigui atender esse pedido de oração. Oração a favor de Levi, Paulo, Cassalho e família, Jonas e família, Wellington e Evelyn, é isso? Oração a favor da família Oliveira, oração a favor do irmão Silmar, que nós acabamos de citar, oração a favor do casal de irmãos Anderson e Franciele, que completam 6 anos de casamentos. É isso aí. Se há mais alguém que tem um pedido, não fez por escrito, levante uma de suas mãos agora, enquanto o irmão João estará orando. Glorioso Deus, Pai, Criador dos céus e da terra, estamos mais uma vez diante de ti, externando os nossos agradecimentos pelas muitas bênçãos que o Senhor tem nos concedido até o instante e momento. E agora, Senhor, aqui esses pedidos que foram escritos neste papel, nós apresentamos diante de ti, porque nós temos o sacrifício do Calvário ao nosso favor. E está escrito que pelas tuas pisaduras nós fomos sarados. As soluções dos problemas já estão em tuas mãos, ó Senhor, porque o Senhor tem poder e o Senhor diz que sem mim nada podeis fazer. É uma verdade incontestável. Por esse momento, Senhor, nós estamos clamando certo que o Senhor fará cada filho, cada filha agraciada, abençoada para a tua glória. Amém, Deus. Amém. Mi maior apenas, ó Jesus, mencionar o seu nome e nós vamos receber o nosso pastor. Apenas, ó Jesus, mencionar seu nome, flores crescem no deserto novamente, como fogo no frio inverno, como ouro precioso, Jesus, só mencionar. Jesus, Jesus, só mencionar o teu nome. Graça e paz da parte de Deus, nosso Pai, e Cristo Jesus, nosso Salvador, sejam multiplicadas. É lamentável que a transmissão ainda não tenha entrado no ar. Vocês creem que até a mensagem ela entra? Mas o culto está sendo gravado. Ele vai para o YouTube completo. Graças a Deus. Eu quero enviar minha saudação, meu abraço ao pastor Matusalém. Pastor Matusalém recebe meus áudios através do nosso obreiro, o irmão Marcos. E ele ama nossos áudios e tem por nós consideração, admiração. Ele é da região de
lá de Rio de Janeiro, outras cidades vizinhas, receba, pastor Matusalém, a minha cordial saudação, meu abraço, que Deus te abençoe juntamente com o teu ministério, tua família e toda a igreja. Queridos irmãos e irmãs, amanhã, a partir das 8h30, nós vamos iniciar a escola. Teremos o pregador, pastor Ilmer. Após a escola, teremos o almoço. Após o almoço, o pastor Márcio vai dar uma palestra para os jovens. E haverá reunião de pastores e obreiros no santuário, não aqui. Lá no santuário. E à tarde, a partir das 16h30, nós iniciaremos o encerramento, cujo pregador será também o pastor Ilmer. A razão pela qual optamos por iniciar mais cedo é que, devido muitos irmãos terem vindo de longe, os mesmos, obviamente, começando mais cedo, encerra-se mais cedo. Eles voltarão para suas casas, chegando mais cedo, tendo em vista que na segunda-feira é um dia de trabalho. Agora, eu quero responder um irmão. Eu prefiro chamá-lo de irmão. Ele, com certo recalque, fez um comentário acerca da reunião de ontem. E até ironizou. Mas eu quero te dizer, irmão, que eu não vou te responder com ironia, como você falou comigo. Eu vou te responder com amor. Você lançou a pergunta: onde estão teus amigos? Onde está pastor Weber? Onde está pastor Cláudio? Onde está pastor César? Onde está pastor Gladson? E foi citando nomes de pastores que me parabenizaram e reconheceram o nosso ministério. Grandes amigos meus de longa data. E ele até ironicamente perguntou: cadê o encontro dos pastores? Meu querido, eu quero te responder que você está confundindo encontro de obreiros com encontro de pastores. Na verdade, um pastor é um obreiro. Mas um obreiro não é necessariamente um pastor. Ele pode ser um evangelista, ele pode ser um auxiliar de púlpito. Eu convidei, sim, alguns pastores amigos, como o pastor Ilmer, que vai ser o orador oficial amanhã das duas reuniões. Convidei o pastor Samuel, que vai nos pregar hoje. Pastor Márcio, que vai palestrar amanhã para os jovens. O encontro oficial de pastores vai ser em outubro. Amém. Se Deus assim o quiser. Eu aprendi com Tiago. Tiago fala da falibilidade dos projetos humanos. E ele diz que quando você vai dizer que fará isso, fará aquilo, em relação ao dia de amanhã, você deve dizer: se o Senhor o quiser. Eu vou enviar e-mails para todos os meus amigos, pastores de longa data, conhecidos, e convidá-los para o nosso encontro, que vai acontecer em Biricuí. O encontro mesmo com o povo, com o fluxo das pessoas, será no local onde foi a vigília no ano retrasado.
E a reunião dos obreiros, dos pastores, será no santuário. Creio que vamos ser muito abençoados. Mas antes desse encontro de pastores, teremos um encontro lá em Redenção com o pastor Edmilson. E lá estaremos. Rompendo com dificuldades, com certos limites, mas com a ajuda de Deus, se Ele assim o quiser, lá estaremos. Glória a Deus. A reunião dos obreiros, dos pastores amanhã, eu creio que será profícua, será de grande relevância. Pastor Paulo vai nos dar uma palestra. Eu quero também um pequeno tempo para fazer alguns ajustes. Lembram-se quando tínhamos periodicamente esses encontros de obreiros do campo? Depois veio a pandemia e ficamos impossibilitados de nos reunir. Agora sim, estamos com o privilégio de nos reunir novamente. A apresentação dos obreiros será feita amanhã. Muito embora eu sei que alguns obreiros, por circunstância, não estarão presentes. A gente respeita a circunstância. Na verdade, apesar de algumas caravanas chegarem amanhã, mesmo assim, nós não teremos todo o nosso povo. Não é todo povo que pode vir ou que poderá vir. Sempre há um motivo, há outro. E sem querer ser snob, se todo o nosso povo viesse, esse local não caberia. Vocês sabem disso. Mas nós vamos ser muito abençoados. Abençoados mesmo. Ao que me parece, após o culto haverá um lanche, será servido ao povo. E agora, solte um solo, nós vamos receber o pastor Samuel de Almeida, que milita em Tupã, Marília, Bastos, e a região tem sido abençoada sob seu ministério. Vamos recebê-lo, que com toda a liberdade nos trará a mensagem de Deus aos nossos corações. Boa noite a todos, no nome de Jesus Cristo. É uma hora que a gente não acostuma. Sempre parece que é a primeira vez. Mas eu creio que Deus vai nos ajudar bastante. Está comigo, irmã Nadir. Fica de pé. Deus abençoe. É a companheira de 24 horas por dia. 24 horas. Só quando a gente vai pescar aqui, entra na água, que ela cai fora, né? Ela não gosta de entrar na água, não. Mas graças a Deus, nós chegamos, passei por dois apuros hoje. Cruzando uma esquina, um motoqueiro em alta velocidade passou a milímetro do carro. Nem centímetro, milímetro. E eu pensei, eu já sei o que está acontecendo. É o diabo. É. Mas graças a Deus chegamos até aqui. Irmãos, a escritura, é Isaías 54, o versículo 17. Vamos ficar em pé, em reverência, à palavra do Senhor, à palavra oficial.
Eu penso que essa palavra é universal para todos os servos de Deus. Porque assim diz ela aqui. Né? Toda ferramenta preparada contra ti não prosperará. E toda língua que se levantar contra ti em juízo, tu a condenarás. Esta é a herança dos servos do Senhor, e a sua justiça que vem de mim, diz o Senhor. Maravilhoso Deus, grande Deus, portanto, tão grande que se curva para ver o que está na terra e nos céus. Nós, ao olharmos para esse céu azul, nós temos que levantar a cabeça. Mas quando fala em céus, fala de universo, de galáxia, o Senhor preenche tudo isso. Mas o Senhor é um Deus tão bom, tão maravilhoso, que no Salmo 40, Davi disse: esperei com paciência no Senhor, e Ele se inclinou para mim. E o Senhor está agora com seus ouvidos atentos, seus olhos atentos, as tuas mãos preparadas, porque no decorrer da reunião, as tuas mãos agirão, o teu poder virá sobre nós, nós veremos portas de bronze serem quebradas, ferrolhos sendo despedaçados, mares se abrindo, e o teu povo regozijando e tendo a vitória. Porque como eu li, Pai, nenhuma ferramenta preparada contra nós vai prosperar. Aleluia. E nenhuma língua que se levantar em juízo vai prosperar. A vitória é nossa. Esse povo trabalhou a semana toda. Chegou o momento de festejar a vitória que tiveram ao sair e ao chegar. O Senhor os guardou na saída e na entrada de volta, porque o Senhor prometeu que assim faria. Em nome do Senhor Jesus, Pai, me use. Eu preciso que o Senhor me use. Sem ti eu não faço nada. Ninguém faz. Mas por amor do povo, faça algo por nós nessa noite, em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Amém. Amém. Glória a Deus. Amém. Aleluia. Vocês podem assentar. Ei, glória a Deus. Estou sentindo a unção. Ei, glória. Eu não enxergo o volume aqui não, viu? Agindo eu, quem impedirá? Eu fiz e faço e farei, igual a mim não há. Agindo eu, quem impedirá? Eu fui, eu sou e serei o eterno Jeová, o Deus da provisão. Eu sou o autor da sua fé. Eu sou, porque preocupação. Eu sou, sou Jeová Jiré, pra destruir barreiras. Eu sou, eu nunca te esqueci. Eu sou, sou a sua bandeira. Eu sou, sou Jeová Nissi.
Sou o Senhor que sara, eu sou quem moribundo está. Eu sou, o meu agir não para. Eu sou Jeová Rafa. Da aflição o fim, eu sou a rosa de Saron. Eu sou a paz nesse jardim. Eu sou Jeová Shalom. Glória a Deus. Vamos com palma louvar a Deus, irmãos. Aleluia. Aleluia. Eu sou o bom pastor. Eu sou, nada te faltará. Eu sou, no sorriso e na dor. Eu sou Jeová. Sou a sua justiça. Eu sou, Jeová amados pequenos. Eu sou, o homem é submisso. Eu sou, Jeová disse pequeno. O Senhor dos exércitos, eu sou o sangue de Jacó. Eu sou sua vitória certa. Eu sou Jeová Sabaoth. Altíssimo é o meu nome. Eu sou Jeová Leomassi. Eu sou quem santifica o homem. Eu sou Jeová Mikadiski. Ei, glória! Sou o Senhor Jeová. Ei, glória! Glória a Deus. Aleluia. Aleluia. Irmãos, eu quero repartir esta palavra que nós lemos em duas partes. A primeira parte, Isaías disse: toda ferramenta preparada contra ti não prosperará. A Bíblia fala de diversos personagens. E um destacou na força, o outro destacou-se na perfeição, no caso de José. Sansão na força, Davi na coragem. E na fé, nós temos por pai Abraão. Amém. E esta palavra de Deus, para mim, universal, eu digo quando fala servo, está falando de servas também. Homens e mulheres que servem a Deus. Nós devemos, é claro, agradecer a quem fez a promessa, Deus, mas também estimar a causa desta grande promessa. E a causa desta grande promessa tem a ver com Abraão. Porque lá em Gênesis 12, Deus chamou Abraão. Eu me lembro, contei esses dias para a irmã Bárbara,
Foi o primeiro versículo que eu decorei da Bíblia. Eu devia ter uns 12, 13 anos de idade. Uma peça teatral na Assembleia de Deus, eu era o Abraão. Eu tinha que citar Gênesis 12. E disse Deus a Abraão: sai da tua terra, da tua parentela e da casa de teu pai, para uma terra que eu te mostrarei. E far-te-ei uma grande nação, abençoar-te-ei e engrandecerei o teu nome. E tu serás uma bênção. Abençoarei os que te abençoarem, e amaldiçoarei os que te amaldiçoarem, e em ti serão benditas todas as famílias da terra. E Abraão, ouvindo aquela voz, aquelas palavras, ele saiu, já demonstrando uma fé muito tremenda. Porque ele saiu sem saber para onde ia. Ele confiou somente na palavra. Sai. O que para muitos foi loucura. O homem, quando age sob a fé, ele para muitos é louco. Eu assisti um filme uma certa vez sobre Abraão, e no filme Abraão era um quebrado. É. E por isso que ele saiu. Ele arriscou. E na verdade, Abraão não era quebrado. Abraão tinha servos, ele já tinha gado, ele já era um homem rico. Tá? E ele saiu porque ele creu em Deus. Creu em Deus. E talvez até para passar um certo apuro, obedecendo a Deus. Porque vocês vão ver que Ló, após separar-se de Abraão, ele foi para Sodoma. E tem uma mensagem que o Mombrana diz assim, que a primeira dama lá da cidade, que era a esposa de Ló, ela vivia trocando seus vestidos toda vez que havia um lançamento. Sapato. E a notícia chegava para Sara. E Sara não tinha aquela mordomia. Mas eles tinham uma promessa. Glória a Deus. Aleluia. A mordomia pode passar, mas a promessa de Deus não passa. Glória a Deus. A promessa de Deus não passa. E na verdade, é pela fé mesmo que Abraão andava. Lembrando com o irmão Toninho, conversando nós dois, que olha só a certeza que Abraão tinha ao obedecer a Deus. Porque Abraão é que foi chamado, Ló não foi chamado. Mostrando que aquele tio dele não era de tonteria. O meu tio não é de tonteria. Se ele disse que ouviu Deus, ele ouviu Deus. Eu vou segui-lo. Só que deu problema. E na separação dos dois, Gênesis 13,
Abraão, confiando em Deus. Me faz lembrar do Salmo 37, versículo 4 e 5. Deleita-te também no Senhor, e Ele concederá o desejo do teu coração. Entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele, e Ele tudo fará. Só que tem que ser uma entrega, não é entregar a Deus e tomar de volta. Entrega a Deus e toma de volta, é entregar a Deus. E virar as costas, e saber que Deus vai cuidar. Deus cuida, é uma palavra que eu amo citar. Deus cuida de nós. E Abraão então sabia que Deus não tinha mostrado, e Deus não ia deixar Ló escolher o lado que Abraão escolheria. E Abraão falou para o seu sobrinho assim: olha, se você for para a esquerda, eu vou para a direita. Se você for para a direita, eu vou para a esquerda. Nós temos que se separar. Mas um detalhe, eles não ficaram inimigos, só se separaram. Amém? Glória a Deus. E aí Ló olhou para o lugarzinho verde, campinas bonitas, dava lá em Sodoma. Tchau. Tchau, Ló, Deus te abençoe. Quando ele para, Deus fala com ele: Abraão, dá uma olhada. Olha, não tinha beleza. Para o lugar que Abraão olhou, não tinha beleza. Deus disse: toda esta terra que você está vendo, eu darei a tua semente depois de ti. Deus pode. Olha, aqui na região de Araçatuba tem um caso de um pai que morreu. E os filhos mais espertos escolheu o melhor da terra e deixou o pior com um irmão, talvez o mais novo, o mais bobinho. E essa água vita, a água do beija-flor, é tirado da terra que ficou para um dos irmãos. O homem está rico. Glória a Deus. Quando você escolhe por fé, Deus prospera você. Glória a Deus. Deus te prospera. Deus te prospera. E o tempo foi passando, passando. Abraão com aquela promessa de ter um filho. Ele esperou, gente, 25 anos. Tem gente que espera um mês, já chuta o balde, né? Já estraga todo o plano que Deus tem para ele. Sendo que Deus não tem plano ruim para nós. Não tem, gente, é só plano bom. Nós somos filhos, gente. Pega Jeremias, acho que é 29:11. Deus dizendo: eu bem sei os pensamentos que penso a respeito de vós. Pensamento de paz e não de mal, para dar a vocês aquilo que vocês esperais. Eu não espero coisa ruim de Deus. Eu só espero bênção de Deus. E o céu está cheio de bênção para ser derramada em você, na tua casa, na tua vida. Primeiro porque o que Deus pensa, ninguém pode impedir.
Jó 42:2. Senhor, eu bem sei que tudo podes, e que nenhum de seus pensamentos podem ser impedidos. Então, o que Deus pensou a meu respeito, o que Deus pensou a teu respeito, será concluído. Aleluia. E não há ferramenta do diabo que vai prosperar contra você. Você sabe como você deve esperar em Deus? Como Abraão esperou. Tá? Lá em Romanos 4, 19, 20, 21, São Paulo diz assim, que ele não enfraqueceu na fé, nem atentou para o seu próprio corpo já amortecido, porque já tinha 100 anos. E nem tampouco para o amortecimento do ventre de Sara. E não duvidou da promessa de Deus por incredulidade. Não seja incrédulo. Seja crédulo. Não incrédulo. Mas foi fortificado na fé, dando glória a Deus. A igreja não pode parar de dar glória a Deus. A igreja não pode parar de dizer aleluia. A igreja não pode parar de dizer graças a Deus. Aleluia. Graças a Ele que você está aqui. Então ele dava glória e se fortalecia. Porque você dá glória, Deus derrama poder na tua vida. E ele se fortalecia, e cada vez mais ele estava certíssimo, mais do que certo, que Deus era poderoso para sim o fazer. Aleluia. E fez. Glória a Deus, fez mesmo. Deus deu um filho para Abraão e para Sara. Oh, glória a Deus. Mas, gente, até aqui eu vejo mais Deus provando Abraão. Agora eu vou ver Abraão provando Deus. Uma vez uma pessoa disse, mas pastor, o homem pode provar Deus? Claro que pode. O que está escrito em Malaquias 3:10? Fazer prova de mim? Gideão não provou Deus duas vezes? Você pode provar Deus. Não no sentido que os ímpios querem provar. Sabe? Não é nesse sentido, mas você pode provar Deus. Eu vou mostrar que Abraão provou a Deus. Tá? Porque quando o menino tinha uns 14 anos mais ou menos, ele ouve aquela voz familiar, Abraão, eis-me aqui, pega o seu filho, o seu único filho, vejam bem, que Ismael sai fora, aleluia, Deus falou, o seu único filho, aquele que você ama, para tocar lá dentro do coração de Abraão. E leve a uma das montanhas de Moriá e o sacrifica ali para mim. Vou mostrar que Abraão provou Deus. Porque Abraão pensou o seguinte: é para já. Tá? O senhor quer? Eu vou dar. Porque há uns dias atrás aí, antes do senhor me dar ele, quando o senhor falou que Sara ia ter um filho, Gênesis 17 a partir do 15, eu cheguei até a rir.
Eu cheguei a dar uma risadinha, pensei, viva meu servo Eleazar. Não, viva meu filho Ismael. Mas o Senhor garantiu para mim. O Senhor disse a Abraão, eu vou mudar o nome de Sara, seu nome eu já mudei, agora é Abraão, agora não é mais Sarai, é Sara, e é dela que você terá um filho, tá? E você será pai de muitas nações através dele. E Abraão guardou no seu coração de fé. Aleluia. Aleluia. E quando Deus pede Isaac para ele, ele diz, eu dou Isaac para o Senhor. Oh, como não dou. E chama dois servos, arreia uma mula e sai em busca do monte de Moriá. E quando chegou perto, Deus diz, é ali. Ele olha para os servos e diz, vocês fiquem aqui. Eu e o moço vamos lá em cima, tendo adorado a Deus, nós retornaremos. Aleluia. Fé de ressurreição. Nós retornaremos. Aleluia. Mas por muito tempo eu pensava que Abraão cria que lá em cima ia ter um cordeiro. Não, não e não. O cordeiro era Isaac. Subindo o monte de Moriá, Isaac deu uma olhada e pensou, está faltando alguma coisa. Porque eu vou com meu pai fazer sacrifício, e a gente leva alguma coisa a mais. A gente leva um cordeiro, mas cadê o cordeiro? Eu vejo a lenha, eu vejo o fogo. Pai, onde está o cordeiro? E Abraão, para não falar que era Isaac, ele dizia, Deus para si, cordeiro proverá. Ele era o cordeiro. Isaac era o cordeiro. Deus para si, cordeiro proverá. E era cordeiro mesmo. Porque lá em cima no monte, Abraão monta o altar. Coloca o seu filho em cima do altar. Isaac. Isaac quietinho. Isaac não estava entendendo. Mas ele confiava no seu pai. Eu vou ficar quietinho. Às vezes você não entende. Confia em Deus. Confia no teu pai. Confia na palavra. Confia, confia, confia. Aleluia. Aí nos que diz confia, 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 então confia. Ele confiou. O que se passava na cabecinha de Abraão? O que se passava? São Paulo escreveu o que se passava na cabeça de Abraão. Hebreus 11, 17 e 18. Olha o que passava na cabeça de um homem que confiou totalmente em Deus. Na cabeça dele estava assim, o Senhor pediu, eu dou, tá? Eu queimo ele no altar, vai ficar só cinza. A fumaça sobe, as suas narinas cheiram, se agrada, aleluia. Só que tem uma coisa, eu não volto sem meu filho. Não é da cova que o Senhor vai ter que ressuscitar, não. É da cinza que vai virar Isaac. Eu não volto sem meu filho, porque ele não casou, ele não é pai solteiro. Aleluia, eu não tenho neto, o Senhor disse que é através dele, então eu mato ele e o Senhor tem que me dar ele de volta. Essa é a fé de Abraão, essa é a fé de Abraão.
gente. Creia mais em Deus. Creia mais em Deus. Mas aí, aquele coração cheio de fé, nem um pouco apavorado, nem um pouco medroso, quando ele pega o cutelo para cortar a jugular de Isaac ali no altar, amarradinho, quietinho, ovelha muda, o anjo do Senhor brada dos céus: Abraão, Abraão! Duas vezes, com ponto de exclamação ainda. Eis-me aqui. O que que Abraão fez assim? Eis-me aqui, Senhor. Não toca nele. Não faça mal a ele. Porque Deus sabe que você o teme. Aleluia. Aleluia. Último passo. Abraão deu o último passo. Deus estava lá. Glória a Deus, não tenha medo. Pode andar. Deus está ali. Deus está lá. Glória a Deus. Ou fora da fornalha, ou dentro da fornalha. Ou fora da cova do leão, ou dentro da cova do leão. Ele é contigo. Ele é conosco. Não importa, o importante é Ele estar com você. Só isso. Glória a Deus. Aleluia. Abraão matou o cordeiro, sacrificou a Deus, queimou o cordeiro, subiu. E Abraão já ia descendo. Aí o anjo de novo: Abraão, eis-me aqui. Deve ter perguntado: o que que Deus quer mais? O que que Deus quer mais? Abraão, por mim mesmo jurei. Aleluia. Deus precisa jurar? Mas você sabe por que que Deus jurou? Para a gente ter mais fé ainda. Verdade. Deus jurou: por mim mesmo jurei, diz o Senhor. Porque fizeste essa ação e não me negaste o teu filho, teu único filho, deveras te abençoarei grandissimamente e abençoarei a tua semente, como as estrelas, que será como as estrelas do céu. Nós aqui agora, os gentios, como a areia da praia do mar, semente natural de Abraão, e esta semente possuirá, é promessa jurada de Deus, tá? É promessa jurada de Deus. Esta semente possuirá a porta dos seus adversários, a porta dos seus aborrecedores. Tem porta para você conquistar? Tem inimigo para você vencer? Igreja, está tudo vencido, está tudo quebrado as portas. Deus já fez por nós. É só pegar a bênção pela fé. Filho de Deus não perde guerra. Filho de Deus vence a guerra. Vence. Vence. E nesta noite vai ter vitória bastante. Porque tem fé aqui, gente. Tem fé aqui. Aleluia. Agora é claro que tem que puxar para Abraão também, né? Glória a Deus. Por quê? Abraão foi um vencedor. Eu penso, quando penso em Joel 3:10, eu penso em Abraão. Porque, gente, se você ler, quando Abraão foi resgatar Ló, era 4 contra 5. Os 4 reis venceram os 5 reis.
Você sabe que um rei não ia sozinho. O rei ia com um exército. Então ali tinha 4 exércitos. Tá? E Abraão não tinha exército. Ele tinha 318 servos nascidos na sua casa, que eram apacentadores de gado. E Joel 3:10 está escrito assim: forjai espada das vossas enxadas e lança da vossa foice. Diga o fraco, eu sou forte. Mas a escritura não é para o carpinteiro lá, o carpinador de mato, carpinteira que faz móveis. Não é para o que está carpindo a erva daninha pegar a enxada, levar lá no ferreiro e dizer assim: ó, transforma essa enxada em espada. Pega o ferro dela, transforma em espada, que eu vou lutar. Não é para o homem que está lá com a foice cortando e lá no ferreiro e dizer assim: ó, transforma essa foice em lança, que eu vou lutar. Não! É para fazer igual Sansão. Sansão olhou, era 3 mil homens, você lá, 3 mil homens. Ele estava com a mão banana, mas ele olhou uma queixada fresca. Pegou aquilo que estava ao seu alcance. Aleluia. Então esta palavra, Joel 3:10, não é nem para soldado lutador, é para camponês. É para quem usa enxada, quem usa foice. Mas há uma promessa: diga ao fraco, eu sou forte. Glória a Deus. Eu sou forte. Eu sou forte. Vai com a enxada mesmo, vai com o facão velho, vai com a foice velha. O importante é Deus no quadro. O importante é Deus com você. Aleluia. E com 318 homens ele foi e venceu. Trouxe o sobrinho de volta. Aleluia. E Melquisedeque deu a ceia para ele. Glória a Deus. Em breve a espada que hoje está fora da bainha vai voltar para a bainha. E o grande Melquisedeque vai dar a ceia para nós. Lá na glória. Aleluia. Gente, o que é que Israel não possuiu? Israel possuiu tudo. Glória a Deus. Qual foi a ferramenta? Qual foi a ferramenta que levantou-se contra Israel e prosperou? Não, teve ferramenta que prosperou. Mas em qual situação eles estavam? Devendo para Deus. Irmão, não tem derrota para quem serve a Deus fielmente. Não tem derrota para quem serve a Deus fielmente. Você pode até estar embaixo, mas vai ter uma virada. Uma guinada. Glória a Deus. Aleluia. Às vezes um lutador está embaixo do outro, mas ele tem uma manobra que ele faz a coisa virar e fica em cima do adversário. E essa manobra não é você que faz, é Deus que faz. Deus faz você virar por cima. Deus faz você de cauda virar a cabeça. Deus faz de pedir emprestado, emprestar. Aleluia, é promessa dele. Deuteronômio 28, a partir do verso 12 por aí. Vejam bem. E eu abrirei os céus e derramarei bênção sobre vós, e darei chuva no tempo certo. Outro dia, o irmão Nelson estava na roça dele e disse: pastor, eu preciso de chuva. E nós oramos e mandamos a chuva. Choveu lá. Aleluia. Glória a Deus. Aí ele falou: pastor, agora eu tenho que parar a chuva, porque eu tenho que colher. Nós oramos para a chuva parar, e a chuva parou, e ele colheu.
Aí o milagre, tem que ter testemunha. O sobrinho, o cunhado dele que mora lá, que tem uma casa lá, disse assim: Nelson, é estranho, porque só chove na tua roça, nas roças vizinhas não chove. É Deus provando que Ele é conosco. Ele é com você. O irmão Leonel Noronha, ele assiste esse canal aqui. Ele pediu chuva num culto de oração. Quinta-feira. E nós oramos para a chuva. O pastor... Mais tarde, lá deve ter fuso horário, bem tardezinho, mas deu uma chuva. Mas foi chuva boa. E lá é um lugar seco. Aleluia. Santa Teresa do Tauá, no Ceará. O Ceará é seco. E lá choveu. Aleluia. E outro dia de novo. De novo. Aleluia. Ele pediu chuva. Nós oramos, mandamos uma oração. E a chuva veio. Aleluia. Glória a Deus. E eu abrirei o meu bom tesouro, seu bom tesouro, é Moisés narrando, o céu. Amém. E para dar chuva no seu tempo, no tempo da lavoura precisa, chove. No tempo da lavoura de criar os cachos, chove. No tempo da lavoura tem para madurar, chove. E depois vem a colheita. Deus manda no tempo certo a bênção. Aleluia. Abençoarei as obras de suas mãos. Glória a Deus. O que é que você faz com as suas mãos? Deus abençoa. Deus abençoa. Glória a Deus. Emprestarás a muita gente, não tomarás emprestado. Te porei por cabeça e não por cauda. Estará em cima e não debaixo. Quando obedeceres os mandamentos que hoje vos ordeno para realizar e fazer, não desvie nem para a esquerda, nem para a direita. O homem de Deus não recebe derrota, é só vitória, é só vitória, é só vitória. Creia, só vitória. Está aqui, nesse livro sagrado, só vitória para quem serve a Deus. Aleluia. Mas eu digo, tem que puxar para o pai Abraão. Porque daqueles 10 espias que foi enviado para espiar a terra, 12, 10 não puxou para Abraão. Só 2 puxou. Josué e Caleb. Os 2 puxaram. Os 10 chegaram até a dizer que Deus era mentiroso. Porque quando você descreve, você está chamando Deus de mentiroso, Deus de incapaz. Deus não mente, Deus é capaz. Deus! Aleluia. Eles falaram assim: ó, nós somos na terra assim que o Senhor nos enviou. Números 13, 14. E a terra é do jeito que Deus falou. É boa mesmo. Mana leite e mel. Só que... O quê? A cidade é enorme, murada. Somos igual gafanhoto perante eles. E lá vimos os gigantes, homens avantajados em força. Não podemos prevalecer contra ela. Mas havia lá um Caleb, aleluia, e um Josué. E Caleb disse assim: subamos animosamente e possuamos-la em herança. O povo disse: não, essa terra consome seus moradores, eles vão pegar nossas filhas, vão estuprar a filha, vão acabar com a nossa família, nós não podemos. Aí olha como Deus gosta de quem tem fé. Deus não gosta de covarde. Deus não gosta, eu sei que é forte, mas Deus não gosta. Porque o que alegra a Deus, o que agrada a Deus, Ele vê fé em você.
Hebreus 11, 6. Sem fé é impossível agradar-lhe. Você quer agradar a Deus? Faz uma demonstração de fé. Você agrada a Deus. Aleluia. Você agrada a Deus. Aí Josué falou, já que Caleb não resolveu, é a minha vez de eu falar. Josué é o Espírito Santo. Caleb é a igreja. Aí Josué disse, não. Se Deus se agradar de nós, Ele vai nos pôr nessa terra. Tá? É, o amparo desse povo já saiu. Eles é o nosso pão. Tá? E o povo irou com Josué. O povo ficou enraivecido. O povo queria fazer um capitão de qualquer jeito para levar de volta. Mas eu queria ver se a coluna de fogo ia de volta também. Se a nuvem ia de volta também. Deus não ia. Deus ficou com Josué e Caleb. Glória a Deus. Aleluia. Quando eles pegou pedra para atirar nele, a glória de Deus apareceu. Oh, glória a Deus. A glória de Deus apareceu por detrás deles assim, e o povo ficou com medo, porque os dois não eram covardes. A glória de Deus está aparecendo aqui. A glória de Deus vai se manifestar aqui. A glória de Deus está caindo. Acredita, gente, tem bastante fé no nosso meio. Aleluia. Bastante fé. Agora, o que aconteceu mais tarde? Olha o preço de não crer em Deus. Não quer crer? Deus não obriga ninguém a crer. Só que paga um preço. Deus olhou para aquele montão de gente. Ó, a terra está logo ali, ó. Está ali a terra. Tá? Só que vocês vão ficar andando para o deserto até vocês morrer. Vocês não creu. Não vai entrar lá. É assim que a Bíblia age. Lembra do capitão, quando Eliseu profetizou abundância de víveres, Samaria cercada pelos sírios, nervoso com o servo de Deus. Eliseu disse, amanhã cedo vai ter muita comida para vocês. Aí um capitão que o rei escorava disse assim, nem que fazer janela no céu não pode acontecer. Rapaz, você está brincando com Deus? Você está brincando com Deus? Eliseu olhou para ele e falou, vai acontecer, só que você não vai comer. Você não vai comer. Não vai comer. É que ele não cria, você tem que crer. Você não tem que ficar olhando para onde que Deus vem, se ele vem daqui, se ele vem dali, quem que ele vai mandar. Creia que vem. Creia que Ele vai mandar. Creia que Ele vai te abençoar. Não queira saber como, mas saiba que Ele vai. Ele vai. Ele vai. Deus vai te abençoar. Aleluia. Gente, é da onde que você não pensa que vem. Aleluia. E veja como que Deus faz. Quatro leprosos, sem futuro, estavam lá fora no portão. E o leproso, um contou, olhou para o outro e falou assim, olha, você sabe que nós não temos futuro. Nós vamos morrer de lepra. Se nós ficar aqui, morre de fome, antes da lepra matar a gente. Se entrar na cidade, morre de fome. Vamos arriscar. Lá no arraial do Ciro tem muita comida lá. Se ele nos matar, a gente vai morrer mesmo. De qualquer jeito, ou de fome ou de lepra. Se ele não nos matar, pelo menos a gente come. Vive mais alguns dias. Aleluia. E os quatro meio que campengando, começaram a ir andando. E Deus fez com cada passo dos leprosos. Aleluia, parecesse uma multidão forte marchando. Você sabe que para saber o número dos soldados, eles colocavam o ouvido no chão e tremia. Então um lá disse assim,
Israel mandou alguém lá no Egípcio, alugou o exército dele, nos filisteus, então agora é três exércitos. Três exércitos, e ó, perna para quem tem. Eu me lembro de uma história de um irmão que orou até tarde lá na igreja, sabe? De madrugada já. Ia para a casa dele, tinha uma pinguela assim, sabe? E atrás, como era difícil da polícia chegar lá, bandidos ficavam do outro lado, usando droga. E ele chegou ali para passar, porque ele morava no sítio. E ele colocou a Bíblia no peito assim, e disse assim: Senhor, o Senhor prometeu que o seu anjo acampa ao meu redor. E eu vim da igreja, estava na oração até tarde. E aqueles homens são maus. E ele pensou assim: educadamente eu vou cumprimentá-los, porque vai que acha ruim, né? Aí chegou, passou a pinguela e disse assim: boa noite. E eles disseram: boa noite. Só que o irmão não parava de escutar lá atrás: boa noite, boa noite, boa noite, boa noite, boa noite. Aí um deles falou assim: é, rapaz, esses crentes é esperto. Eles não andam sozinhos. É Deus. Aleluia. O anjo do Senhor, gente, acampa ao redor daqueles que o temem e os livra. Não foi em Birigui aqui, pastor Paulo, com a irmã? Era tarde da noite. Isso não é piada não, gente. Na passarela, tinha uns caras mal encarados lá, e a irmã passou com... Eles puxou a blusa assim, meia, e um falou para ela assim: a senhora não tem medo de andar essa hora à noite, não? O que que falou lá, pastor Paulo? O que ela falou? Quando eu era desse mundo, eu tinha medo, agora que eu não sou mais dele. Aleluia! Irmão, pensaram que era um fantasma, e ó... Deus faz as coisas, gente. Aleluia. Deus faz, Ele vai fazer aqui. Você crê? Você crê? Aleluia. Então Jericó não ficou de pé. Ai, também não ficou de pé. Teve um probleminha, porque Deus cumpre a sua palavra. Mas acertou e venceu. Não ficou nada sem vencer. Nada. Mas no caminho, gente, que Israel causava inveja. Causava inveja. Agora é o outro lado da profecia. Eu citei toda a ferramenta preparada. Agora é toda a língua que levantar em juízo. Você vai condenar. Você vai condenar. Não vai dar certo. Vai dar certo. Seu filho não vai dar coisa boa. Vai dar coisa boa. Vai dar coisa boa. Talvez o que Deus está querendo é joelho no chão. Deus faz uma coisa para provocar outra. Às vezes Deus quer falar com você. Então não fala, então joelho, tem problema. Eu quero falar com você. Aleluia. Deus queria falar com João, a sós, longe da civilização. E foi onde? Na ilha de Patmos. Aleluia. Deus gosta de oração. Deus quer oração. Sem oração não tem vitória. Aleluia. Olha, vocês sabem que os moabitas olhavam para Israel, porque a coluna de fogo não era coisa que espiritual via, sabe? E a nuvem, não, todo mundo via. Todo mundo via. Tá? A fama de Israel corria pelo deserto. Ó, tem uma serpente lá, que se olhar para ela é curado. É? De dia uma nuvem. Não tem ninguém lá com queimadura. À noite é um pilar de fogo que aquece o povo. E Moab, quando viu aquilo, ele pensou: esse povo vai acabar com a gente. E contrata um homem profeta chamado Balaão. E Balaão, vocês conhecem a história?
Balaão não foi da primeira vez, mas quando dinheiro a mais chegou nele, ele foi, mercenário. Mas Deus falou assim: tudo bem, Balaão, pode ir, todavia você vai falar só o que eu quero. Você vai falar só o que eu quero. E Balaão foi. Gente, olha, eu creio que Balaque arrependeu, mas ele arrependeu muito arrependido mesmo, porque ele viu na cara dele, não foi recado não. Você pega o capítulo 23 e o 24 de Números, você vai ver que, olha, ele se arrependeu. E aquela bênção que Deus deu para Abraão era para toda a sua semente. Aleluia. Aleluia. Você sabia que você é a prova de maldição? Você é a prova de maldição. Aleluia. É que se você ficar crendo, ela pega mesmo. O que que Jó falou no capítulo 3, versículo 25 e 26? O que eu temia aconteceu. O que eu receava me sobreveio. Nunca descansei, nunca repousei, veio sobre mim a inquietação. Ele era ansioso. E nós aprendemos a fazer o que com ansiedade? Primeira carta de Pedro 5:7, lançando sobre ele toda a vossa ansiedade, porque ele, a igreja sabe? Então fale, porque ele tem cuidado de nós. Aleluia! Tem cuidado de nós. E olha uma coisa, gente. Deus não quer ser mal falado. Deus tem uma reputação tão grande, que quando ele ia matar todo mundo lá no deserto, recomeçar com Moisés, Moisés deu uma palavra para Deus e Deus acatou, porque ele não gosta de ser mal falado. Deus não gosta de ser mal falado. Deus tem uma reputação. Gente, ele é o rei. Ele é o rei do universo. Aleluia, é o Todo-Poderoso. Moisés falou assim: Senhor, mata esse povo. Qual é a notícia que vai correr sobre as nações? Que o Senhor tirou um povo com uma promessa e não deu conta de colocar eles na promessa que o Senhor prometeu. E Deus fez assim: ah, você sabe que você tem razão, eu ser mal falado? Igreja, o nosso Deus cumpre. Cumpre, aleluia. Cumpre. Louvado seja Deus. Então, se nós for citar os capítulos 23 e 24, é grande. Mas eu quero citar aqui, ó. Olha só. O verso 7, 23, verso 7 e 8. Então alçou a sua parábola e disse: de Arã me chamou Balaque das montanhas do Oriente, dizendo: vem e amaldiçoa a Jacó e detesta a Israel. Olha o que Balaão diz: como amaldiçoarei o que não pode ser amaldiçoado? Você crê? Glória a Deus. Como detestarei o que não pode ser detestado? Sim. Não tem jeito. Você sabe por que não tem jeito? Porque Deus já abençoou. E o que que ele disse em Isaías 43:3? Operando eu, quem impedirá? Está se sentindo feliz agora? Está confortado agora diante de Deus? Aleluia! Ninguém pode impedir o que Deus faz. Aleluia! Tem mais aqui, ó. Verso 18 ao 20. Então alçou a sua parábola e disse: ouve-me, Balaque, inclina os teus ouvidos a mim, filho de Zippor. Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Diria ele, não faria?
falaria ele, não confirmaria? Agora ouça a bênção. Eis que recebi mandado de abençoar, pois ele tem abençoado e eu não posso revogar. Aleluia, Deus não revoga, nada revoga, nem profeta de Deus revoga. Estamos abençoados, abençoados estamos, em nome de Jesus. Você não está num deserto não, filha, você está plantado em ribeiro de água. Aleluia, número 24:6. Bênção da boca de Balaão, como ribeiros se estendem, como jardim ao pé dos rios, como árvore de santos plantou, como cedro junto às águas. Aleluia, eu gosto de pescar, eu não vejo árvore morta na beira de rio, é só verdinha, glória a Deus, é só com folha, porque as raízes dela vai para as águas, glória a Deus. Você é árvore de sândalo, plantada junto às águas, glória a Deus, dá um fruto na estação própria, tudo que você faz prospera, glória a Deus, aleluia. Salmo 1, será como árvore plantada, e é plantada, junto aos ribeiros de água, cuja folha não cai, água dá um fruto na estação própria, e tudo quanto fizer, prosperará. Aleluia, glória a Deus, prosperará. Agora essa bênção, ela vem através de quem? De Jesus, claro, glória a Deus. Lá em Gálatas 3, 27, 28, 29, o que é que está escrito? Porque todos quantos se batizam em Cristo se revestem de Cristo. E nisso não há judeu, nem grego, nem servo, nem livre, nem macho, nem fêmea. Todos somos um em Cristo. E se somos de Cristo, vocês sabem o restante? Se somos de Cristo, somos da descendência de Abraão e herdeiro, conforme a promessa. Glória a Deus. Toda ferramenta preparada contra ti não prosperará. Toda língua que se levantar contra você em juízo, você vai dizer, não com gracejo não. Tem gente que fala com gracejo, mas você vai dizer, está amarrado. Está amarrado, cai por terra. Aleluia, eu tenho uma blindagem de Deus, eu tenho uma blindagem de Deus, eu habito no esconderijo do Altíssimo, é 1000 ao meu lado, 10 mil à direita, e eu não serei atingido. Glória a Deus, aleluia, louvado seja Deus. Quem tem uma causa na justiça aí, gente? Alguma luta grande que você está enfrentando? Vem no altar. Vem. Deus vai abrir essa porta. Deus vai abrir essa porta. Qual que é a nossa promessa? É que Ele vai na frente, endireitando o caminho torto, quebrando as portas de bronze e despedaçando, gente, os ferrolhos de ferro. Aleluia, vem ganhar força aqui. Vem ganhar força. Você sabe que quando Sansão matou 1000 filisteus, olha o que aconteceu com Sansão. Sansão com a queixada fresca de jumento, era 1000 golpes, 1000 mortes. 1000 CPF anulado. Aleluia, glória a Deus. Mas na batalha que ele teve, ele cansou tanto, mas ele cansou tanto, e entrou numa caverna e disse assim, Senhor, se eles vierem contra mim, eu morro, eu não tenho mais força, Senhor. Oh, se tem alguém aqui sem força de orar, sem força para crer,
já lutou, lutou, lutou e parou de crer. Volta, aleluia, volta, que nesta noite Deus vai operar na tua vida. Vocês podem descer, aleluia, ora pelos irmãos aí, embaixo. Glória a Deus. Sansão orou a Deus e Deus fendeu a rocha, saiu água, matou a sede dele. A rocha já foi ferida, a rocha é Cristo. Glória a Deus, dele sai água da vida, dele sai unção, dele sai poder, dele sai alegria, dele sai vitória. Glória a Deus, aleluia. Louvado seja Deus. Oh, glória a Deus. Aleluia. Louvado seja Deus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Creia na vitória, gente. Creia na vitória. Creia na vitória. Creia na unção que está nesse lugar. Creia, creia, creia. Jesus Cristo é o mesmo ontem, hoje, eternamente. Acredita. Glória a Deus. Essa luta, Deus te dá vitória. Acredita, com essa luta você não sai perdedora. Você sai por cima, você sai com a vitória. Aleluia, você sai com a vitória, você sai com a bênção, você sai com a bênção, você sai com a tua vitória, em nome de Jesus Cristo, você sai com a bênção, a vitória de Deus vivo na tua vida, aleluia, glória a Deus, você sai com a bênção, você sai com a bênção é tua, crê somente no impossível. Creia no impossível, creia no impossível, creia no impossível. O Deus nosso é o Deus do impossível. Aleluia, creia. Glória a Deus, glória a Jesus, glória a Deus. Confia, confia. Tem um hino aí, confia, confia, confia nele, irmãos. Confia em Deus. Confia em Deus, aleluia, confia nele, confia, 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 confia. São para a irmã Michele, confia, glória a Deus, aleluia, glória a Deus, em nome do Senhor Jesus, Pai. Toda anomalia física, psicológica, em nome do Senhor Jesus, que caia por terra agora, que ele seja curado, em nome de Jesus Cristo, aleluia, aleluia. Vai crendo nessa bênção, irmã, vai crendo, aleluia, glória a Deus, glória. Confia, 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 confia naquele que te chamou, confia naquele que te enviou, confia. Ele sabe que você é capaz de fazer o que ele te mandou fazer. Confia naquele que te escolheu, confia naquele que tu confiou tua vida. Confia. Confia, confia, confia. Mesmo não havendo saída, confia,
mesmo não havendo mais vida, confia. Mesmo que deu tudo errado, confia, confia, confia. Mesmo que não haja mais cura, confia. Mesmo estando na sepultura, confia. Ele vai chegar no tempo certo e vai te abençoar. Confia naquele que te escolheu, confia naquele que te prometeu, confia. Confia, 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 confia. Mesmo cercado de leões, confia. Mesmo em meio às provações, confia. Sendo ameaçado, confia, confia, confia. Mesmo ele estando na cruz, confia. Mesmo sepultando a luz, confia. Pois no terceiro dia a morte não vai o segurar. Confia, mesmo com as portas fechadas, confia. Mesmo com a saúde limitada, confia. Mesmo que todos te deixem, confia, confia, confia. Mesmo que ele se cale, confia. Mesmo que o mundo se abale, confia. Ele vai chegar no tempo certo e vai te abençoar. Confia. Confia. Aleluia. Confia. A vitória está na tua mão. Deus te ajudou mais uma vez. Apenas confie no Deus que você tem, no Deus que você serve. Você entregou teu caminho a Ele? Confia nele. E Ele tudo fará. Deus está derramando do seu poder. Deus está derramando da sua graça. E você foi ajudado mais uma vez nesta noite. Amanhã a festa continua. A partir das 8:30, nós já estaremos aqui
para a escola dominical. Será entregue um lanche, servido um lanche ali na saída. Os diáconos pedem para que os irmãos, as crianças, coloquem os copos, os papéis no lixo. Não jogue pelo pátio. Coloque no lixo, que é lixo. Colabore, ajude. O irmão Sadraque tem uma nota, né, sobre a alimentação de amanhã, né? Glória a Deus, irmãos. Então, lembrando a todos os irmãos, o que estão aqui e aqueles que virão, né, orientar ali. Na entrada vai estar vendendo os tickets para refeição. Esse ano aí, nós terceirizou assim, uma exima cozinheira, a irmã Silvia. Ela com a equipe dela, família, filho. Ela falou, não, eu dou conta e vou fazer. Sempre nós tivemos dificuldade na refeição. Então está em boas mãos, né? Ela que vai fazer a nossa refeição. Já, particularmente, eu sou suspeito de falar, cozinha bem demais. E ela também, ela precisa, né, que as dificuldades que está passando aí. E ela falou, não, eu vou. E ela, como o pai dela fala, ela é um pé de boi mesmo, sabe? Ela cara mesmo e faz. Então, Deus abençoa aí a todos. Amém. Que possa vir e separar para ela ter assim, vai, eu creio que, eu falei, Silvia, eu creio que vai faltar, viu? Ela falou, então eu vou colocar mais 50 para vender. Eu vou, assim, por minha conta, falei, ainda vai faltar. Amanhã, a expectativa é essa, né? Que venha, que vão vir mesmo, né? Nosso Deus é grande, e ele espera uma expectativa grande, né? Mas, todavia, os irmãos já vê ali, ó, aqui chegaram, aqueles que puderem também se informar, através de Pix, vai ter cartão e tudo mais ali. E na entrada, já separa a sua fichinha, tá bom? Eu creio que ali para as 11 horas da manhã vai estar tudo entregue já. Ela comprometeu isso conosco. 11 horas vai estar tudo prontinho para nós. Amém, pastor? Amém. Irmão Sadraque, não era melhor indicar alguém já para começar a notar desde hoje, já para ir tendo um controle? Tem alguém que possa ser colocado aí para já ir anotando quem vai querer a marmita amanhã? Não, o negócio não é o querer a marmita, pastor. Ela já tem 350 para ela fazer, entendeu? É a compra. A compra, ela vai comprar e a pessoa vai obter o ticket. Se ele tiver o comprovante do que fez o Pix, que alguns irmãos já fizeram o Pix para ela, vai apresentar o comprovante no Pix e vai aproveitar e já pegar a etiqueta dele. Comprovante, agora que for tirar a marmitex, ele tira. Marmita vai ter. O negócio é mais a compra, a venda, entendeu? 350. Então terá 350 marmitas. 400? 400, né? Corre já, compra a sua para você não ficar sem, então. Correto? Então nós vamos encerrar. Após o encerramento, a oração, os obreiros, titular, pastor Luiz, os obreiros, né? Aqui na frente para poder marcar esse momento que nós estamos aqui através de fotos. Eu quero pedir para o pastor Márcio fazer a oração de encerramento, orando pelo alimento que será servido para nós. Deus maravilhoso e bendito, muito obrigado. Podemos dizer, Ebenezer, até aqui o Senhor tem nos ajudado. Abençoe, Senhor, o repouso de cada um, nos dê um descanso abençoado. Te agradecemos desde já pela abertura deste evento, pelo culto de hoje, pelas bênçãos derramadas. Eu creio que mais bênçãos ainda estão por vir. Abençoe agora toda a alimentação, ó Deus, as mãos que trabalharam em prol, Senhor. Recompense a cada um, ó Deus, abençoando a cada um dos seus filhos, ó Pai, e que o Senhor nos permitir amanhã possamos estar aqui novamente para mais um culto pela manhã, o encerramento. Tudo está em Tuas mãos e tudo o Senhor já viu antes da fundação do mundo acontecer. E por isso estamos em expectativa de mais bênção ser derramada pelo Senhor. Em nome do Teu Filho amado Jesus Cristo, nós pedimos e agradecemos essas bênçãos. Amém, Deus vivo. Amém. Um momento, eu esqueci. Levante a sua mão,
a favor do pastor Samuel, da irmã Nadir, toda a família. Que Deus continue te abençoando, em nome do Senhor Jesus Cristo. Está encerrado o culto desta noite. Cumprimente o teu irmão, cumprimente a tua irmã, volte abençoado. Os oficiais, os obreiros, aqui na frente, as irmãs puder registrar quem tem. A irmã Leide, Michele, a irmã Ana Paula, quem mais tiver celular para bater foto.